primeira parte de Cristófilo, a região grave, vamos pensar nessa região grave, limpiando, limpiando. Depois o coro a gente cresce um pouquinho, tá bom? Vamos tocar agora a estrofe sem os violinos e sem as flautas. E depois o coro e os violinos e as flautas juntos, já pode entrar o intervalo, que eu dei para aqui. Tá bom? Deixa aí seu Deus.